Vida. Quem? Por Você. quê? Tô com a garganta dodói, tia Não, Pepe. mas eu já tenho mãe. Ela acorda Ai, assim, ela ódio. só não pode acordar. Quem, tia Yasmin? Minha mãe. Você tem mãe? Eu tenho. Que isso, Maria? Tá chamando ela de sem mãe, É, cara. caraca, É, Maria, caraca. obrigada, velho. Suave, Maria, Não. suave. Jamais, que isso? Tá se doendo por quê, Vini? Eu não tô me doendo, eu tenho minha mamãezinha aqui. Meu papaizinho Obrigada. lá. Lá Ai, vem a que idosa. fofinho. Ah! Tá, você não chama minha mãe de velha, não, viu? Não foi eu não, Não cara. foi Eu ela sou uma não, besta. nova, velho. Você faz parte da família ou criança? Faço. Faz? Faço. Desde quando? Desde sempre? É? Sim. Então sai da roda e vai lá pra primária lá. Não, Lá. não tô te entendendo. Vai cá, que é isso? Tô mandando você ir. Vai lá. Por quê? Posso ficar Porque aqui eu não? tô mandando você ir. Não. Por que eu não posso ficar aqui? Porque eu tô mandando você ir. Problema. Por favor, deixa eu ficar aqui. Você vai fazer isso comigo mesmo? Você não escutou o que eu Você disse? não vai. Você vai fazer isso mesmo comigo? Você não escutou o que Você eu vai fazer isso disse? mesmo comigo? Ó, beleza, viu? O drama da gata. Só porque eu queria me hospedar, velho. Ódio. Ei, amor, olha bem na minha cara. Desculpa se eu sou assim. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Que Próxima é? vez que eu mandar você. O que que é, não? Fala direito comigo. Oxi! Porque aqui dentro eu não sou teu irmão, não sou teu parente, não. Você tá dentro da minha favela, você tem que me respeitar, tá entendendo? A Que próxima é? vez, escuta. Não é o que que é. A próxima vez que eu te der uma ordem aqui dentro, você não acatar, você vai tomar um tiro. Você Ai, tá tá ouvindo? bom. E Ai, nunca tá mais bom, tá você vai bom. entrar. Vem cá, eu tô falando com você. Maria, se você der as costas, eu vou te matar aqui agora. Eu não tô Mata! brincando. Eu não tô Mata! brincando. Mata! Beleza. Tá achando que eu tô de palhaçada, Beleza. né? Você tá achando que eu tô de brincadeira, né? Tô falando a parada séria e você fica com palhaçada. Beleza. Beleza. Isso. Meu Deus. E o É doutor? isso. Pô, Opa. acabou. Vem cá, meu amigo. Que é? Se ele me dá outro tiro, eu vou ficar puta. E vou fechar essa live, tô nem brincando. Espero que tenha servido de lição pra você aprender e saber diferenciar as coisas. Que não é assim que você vai me tratar, não, entendeu? Tá achando que virou bagunça? Hein? Que é? Oi. Tá achando que virou bagunça? Não. Eu não tô te entendendo, Maria. O que que tá Eu que não tô te acontecendo? entendendo, VK. O que que tá acontecendo? Tu some 2 semanas aí e agora quer se achar o. Agora, pof. O que, Maria? É o que, VK? O que você quer conversar? Tô te falando, você vai querer resolver a situação? Você quer Porque, resolver o ó, quê? sinceramente, Maria, não, você quer resolver, não. Sinceramente, da forma que você me tratou ali, hein? Se continuar com essa palhaçada, você não vai entrar mais na favela, tá entendendo? Você tem que aprender a respeitar, Maria. Você tá muito mal educadinha pro meu gosto. Tô falando sério, não tô nem brincando. Você perdeu o perigo? Hein? Oi? Você perdeu a noção do perigo? Não. Não? Não. Puta que pariu, hein, doutor? Que roupa feia, hein? Então, maravilha, Maria. A próxima vez que eu mandar você sair, você saia. Não venha querer me responder nem me rebater, não. Demorou? Não confunde, não, intimidade com trabalho, não, Maria. Agora, Porque não tem pof. nada a ver, não tem ligação uma coisa com a outra. Certo?
Então, se você tá na favela, é porque eu tô deixando. E a partir do momento que eu falar, você não vai mais entrar na favela, você não vai mais entrar. Então, tá Independente bom. se você é amiga de Patrícia, de Ana Monte, de quem seja. Então, tá bom. Tá entendendo? Então, tá bom, uai. Não confunda as coisas, não. Não é porque eu sou seu irmão que você vai confundir as coisas, não. Eu tô falando... Leva a parada a sério. Isso foi só um aviso. Eu espero que não se repita de novo. Próxima vez que eu falar contigo, você obedece. Sem buchichar, sem reclamar. Fechou? Pra entender? Uhum. Maravilha. Só pra te deixar ciente mesmo. Entendi. Agora, Pop. Agora deu. Não é pra você confundir as coisas, não. Ai, ai. Agora eu vi mesmo.